Ei, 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 salve, salve, galera! Pijamas em Records 15, 15ª edição. Começando aqui devagarzinho com um som. Um som aí que saiu essa semana. Um somzinho mais ambiente pra começar, né? Daquele clima. Track de um DJ, eu não tenho certeza se ele é brasileiro ou português. Ele tá em Portugal agora, mas eu acho que ele é brasileiro. Chama FNTK. Lançou um EP bem legal essa semana pela... Como que é o nome da gravadora? Uma gravadora legal. Deixa eu ver aqui. Sure. Eu formatei meu computador, então tem umas coisinhas aqui que eu não puxei, né? Geralmente a label, nome do artista, o nome do EP, geralmente tá tudo aqui no olho. Que eu bato o olho no software, já sei o que tá acontecendo, né? Eu vou configurando devagarzinho de novo. Formatei tudo, mó trampo. E tamo aí, acredito que tá um pouco melhor lá. Minha máquina tá mais leve. Vamos que vamos. Eduardo Navarro, obrigado pelos beats.
lançamento da semana também, Truncate, nunca erra esse, né? A track chama HYD, Hide, I don't know. É uma collab do Truncate com o Dot Dat. Não é Dash Dot, é Dot Dat.
Interstellar Object. Hi Brasil, hi Brasil. Não é brasileiro, mas é hi Brasil. Alemão. Hi Brasil com Y. Se quiserem procurar aí, mó da hora o som dos malucos. Oi Meire, tudo bem? Bem-vinda, boa noite. Opa, muito obrigado pelo cheers, Meire. Tamo junto. Salve Luiz Arf, boa noite, man. Salve mestre. Luiz Arf, monstrinho das toca-disco, né? Altos disco louco.
Thank you.
chegando aí, 15ª edição do Pijamas in Records. Um salve aqui de primeira mão, que amanhã vai ter playlist nova, minha playlist mensal sai amanhã. E daqui a pouco eu vou deixar o link da playlist aqui de primeira mão pra vocês. Exclusividade, demorou? Obrigado, Eduardo Navarro, pelos beats. Salve, salve, Marques.
aí, 15ª edição do Pijamas and Records. Última semana aqui, aproveitando, entre aspas, né, o lockdown. A partir de semana que vem volta, começa a voltar ao normal, volta a trabalhar. Tamo aí. Até, velho, falar real. Eu tava curtindo muito esse lockdown que a gente tem bastante tempo livre, né, pra fazer nossas coisas, mas vou voltar, é necessário voltar, né? Os clubes já vão estar abrindo também. Isso aí, continuar trampando, continuar fazendo. Já pedi todas as quintas-feiras off pra continuar fazendo aqui o Pijamas and Records. Vamos lá, tentar manter o mesmo ritmo de trampo aí no. Empresa DJ Leonardo Cruz, que tá mantendo esse mesmo nível trabalhando, né? Vai ser difícil, mas tamo aí, a gente consegue. Inclusive, a firma não para, né? Amanhã vai sair playlist nova e já vou deixar aqui o link pra vocês de primeira mão, ó. A playlist já tá pronta, vou deixar aqui o link pra vocês. Tem track do Marquês aqui também. Nessa playlist. Vou soltar aqui pra vocês, tá? Tá zerada. Playlist.tecno6. Ainda vou mudar esse nome dessa playlist, tá muito. Sem criatividade, né? Mas tá aí, tá na mão, de primeira mão. Espero que curtam. Quem tiver no meu canal do Telegram também, eu vou mandar lá, que fica mais fácil, né? Do que pegar aqui na live e tal. Vou mandar agora no Telegram.
da playlist tá no Telegram também. E quem tá aqui e não tiver no meu Telegram e quiser entrar, não sei como fazer, que eu tô sem o Telegram aqui no meu computador que é novo e formatei, né? Entra no link da minha bio, entra na bio do meu Instagram que vai ter o link do meu canal do Telegram, valeu? Daqui a pouco meu bot avisa meu Instagram aí, só chegar lá que vai ter o link. Valeu quem colou aí. Chegando no fim de mais uma edição do Pijamas and Records, 15ª edição. Semana que vem tem mais. Oh, chegou agora o Medusa. Salve Dante. Vou tocar mais umas, hein? Vamos ver. Para não perder a viagem, né? Valeu Marquês, tamo junto, hein? Colocar mais 5 de som aqui, né? Obrigado pelos beats, Eduardo Navarro. Valeu aí, Dante, por ter dado um salve na hora que tava formatando meu computador ontem. Várias dúvidas aí. Tá? Parece ficar melhor. Tá melhor, rodando melhor que com o Catalina, né? Mas ainda assim tá dando umas travadas de vez em quando. Vamos aí. Daqui a uns dias eu vou seguir o conselho do Marquês. Usar o Windows. Tô brincando. Cataclisma mesmo. Se eu encher o saco, eu faço downgrade de novo e volto pro High Sierra e já era. Não
máquina tá velhinha, né? 2012. SSD, man, tá com SSD 256 e 16 GB de RAM. Fiz o máximo de todos os updates dele. Mandei a ideia da track aí no chat, man. Vou pegar uma água lá, esqueci de enxergar a garrafinha no começo da live. Boca seca, sabe como que é, né? Chorrada que é Circlay fez com a gente, lançaram o Daft Punk na estação espacial no 1º de abril e era fake mesmo. Felas da puta, imagina que loucura.
Salve, Augusto. Os caras estão chegando no final, velho. Vou tocar mais umas então, né? Porra. E galera, deu um salve aí no começo, mais cedo na live aí. Hoje saiu minha playlist. Hoje não, na verdade vai sair amanhã. Mas já tô soltando aqui no link no chat aqui pra vocês de primeira mão, demorou? Playlist mensal aí, todo mês faço uma seleção lá no Spotify e solto aqui pra galera. Salve Felipe Ian. Fabro, chama, tecneira na área. Figurinha engraçada, né, mano? Tô tentando fazer uns emojis diferentes. Um trabalhinho.
Obrigado, Eduardo Navarro, pelos beats. Salve, P. Gramos. Salve Pedroga, então. Pedroga pros íntimos. Salve. Tio Popai, mais conhecido como Pedro Vamos. Som. Confundindo as ideias aqui, hein, mano. Hugo Vamos e Pedroga.
Eduardo Navarro pelos beats. E o nome do EP também, a faixa título. We'll be right back.
Valeu, Kelvin Monkey One. Obrigado por seguir. Som. O S de Taí.
batendo panela aí, mano. Quinta edição do Pijamas in Records. A última edição que eu faço literalmente em lockdown. Agora a partir da semana que vem as coisas começam a reabrir aqui no Reino Unido. Isso aí. Logo logo espero que os clubes se abram também e melhore pra todo mundo, né? Aí, seguindo firme e forte, né, galera?
Tamo aí, sobreviventes. Tem alguém vacinado aí já ou não? Valeu, Felipe. Que feliz você tá curtindo, mãe. Valeu.
tempinho que eu não tocava umas coisas mais dark, mais raw. Tava tocando uma linha um pouco mais houseado, né? Curto pra caramba também.
Pijamas and Records, 15ª edição. Valeu, galera, todo mundo que colou aí, todo mundo que tá presente. Estamos chegando no final, valeu. Eu falei isso há uma hora atrás, né? Cansado, com fome. Fazer um rango. Estamos quase chegando a 100 seguidores. 94. Faltam 6. Valeu todo mundo aí que tá presente. Que deu um follow aí. Obrigado, Eduardo Navarro, pelos vários beats. Tamo junto. Obrigado, Obolski, por seguir, man. Valeu. E obrigado a vocês. Vocês que fazem minha quinta-feira mais animada, gente. Muito love, muito coraçãozinhos. Gratidão pra caralho. Gratidão pra caralho e na mastreta, né?
madeira. Preparar uma saideira aqui, né? Porque não dá pra deixar ir embora assombrado desse jeito, né? Valeu todo mundo que chegou, valeu todo mundo que tá chegado. Até semana que vem. Fiquem bem, fiquem seguros, stay safe. Física e mentalmente, principalmente. Vamos falando aí. Até mais.